pessoal, tudo bem? Hoje eu vim mostrar aqui mais um dia de supermercado e vamos começar aqui mais um dia de supermercado em Porto, né? Aqui em Portugal. Então, esses pacotes de massa, ó, eles foram 71 centavos, né? Tá dizendo aqui 0,95 e tem a poupança de 0,24. Então, quer dizer que teve esse descontinho. Então, 71 centavos cada pacote, mas esse arroz aqui que foi na promoção também 89 cêntimos. Deixa eu ver o que mais. O pãozinho, esse pãozinho brasileiro, 0,85, ele veio com 5 pãezinhos, mais os congelados, 1,39 a batata. E esse picolé de limão, 1,69. 4 picolés desses aqui. Muito inacreditável, né? A gente paga R$15 para picolé. Também essa bebida, 1,69. Essa daqui é um leite de coco e arroz. Que eu, como eu não tô tomando leite de vaca mesmo, então eu vou experimentar esse aqui. E lá um leite desses é R$10, R$15. Tá? Ovos. Vamos ver quanto tá aqui. 12 ovos, R$1,29. Esses cotonetes, 0,49 cêntimos. E é isso, deu bastante com várias coisinhas assim, e 10,80 que deu no total. O que vocês acharam mais barato, né? Muito melhor. A gente tá impressionado. Cada vez eu chego no caixa assim e eu penso, não, agora vai ser tanto. E é sempre muito menos do que eu espero. Mas que continue assim, né?